E aí, rapaziada, MC Joy na área, vamos que vamos para mais um vlogzão. Hoje eu tô saindo de Porto Velho rumo a Ariquemes, tô levando o monociclo elétrico ali atrás, vou dar um rolezão lá também. E hoje o DJ Ricardo Júnior vai estar tocando lá, eu vou estar acompanhando ele. E a gente vai estar saindo aqui de Porto Velho agora, nesse exato momento, rumo a Ariquemes. E vocês vão comigo, beleza? Vamos que vamos, rapaziada, estamos na estrada, bora que bora. Aí, ó, os carretão. Rumo a Ariquemes, hoje o piseiro é em Ariquemes. Bora! É, galerinha, agora chegamos em Ariquemes. Aí, terra do produtor rural. É Ari, mano, é Ari. Ariquemes. Eita porra, bora. Olha aí, ó. Olha o bonde que tá em Ariquemes aí, ó. Ricardo Júnior. Olha lá quem tá lá atrás. Bora, time! Eita porra, é hoje, meu irmão. Chegamos, Ariquemes, vamos que vamos. Cola, cola. Cola que os caras estão em Ari, mano, em Ariquemes, olha só. Versão do Ariquemes, ó. É, rapaziadinha, chegamos, viu? Chegamos. Aí. E aí, Ricardinho, é hoje? Toca aí. Aí, ó. Ei, DJ, essa foto aqui, hein? É isso. Talismã Nascimento. É o cara, meu irmão. Flashback hoje aqui, hein? Vamos lá, hein? É hoje, Casa 85. Em Ariquemes. Chegamos. Vamos lá conhecer a casa, bora. Vamos que vamos. Ah, rapaz! Talismã Nascimento. Olha aí, ó. Promove a festa, produz, sobe. Olha aí, ó. Onde tá o homem? É isso aí, mano. Puxa a corrente toda pra cima e depois vocês. Milionário. Fala pro João, puxa aquele lado dele lá, ó. Assessor deputado federal. Aí, ó. Aí, ó. Renomado de nada. Parou por causa do lugar, tomou banho. Aqui. Chegamos aí. Mostrando de lá o que, ó. Quase 11 horas. 11 horas. Esse que para ali tá foda, né? Tá. Olha aí. Lá pra cá. O cara já chegou já aí, ó, e trouxe convidado. Ricardo Júnior de Porto Velho. Comigo hoje a gente vai animar essa galera até 5 da manhã. Vamos ver. Top aqui. Top, né? Legal, olha aí. Eita, que hoje... Caralho. Porra, eu achei que era um globo... Eu achei que era um globozinho, tá, irmão? Também tu... Carro bota a bola dele. Porra, tu arregaçou no globo agora, hein? Passa ela assim, ó. Ei, meu irmão. E hoje o piseiro vai ser aqui, galera, ó. Só que bonito. Legal. E é isso, rapaziada. Estamos por aqui, por Ariquemes. Mais tarde, o Ricardo Júnior vai estar tocando ali. Talismã Nascimento. Aí, ó. Flashback. Acho que é até 2000 vai tocar hoje. Hoje eu tô só de convidado. Beleza? Vai deixar aí no ponto já? Esse aqui, ó. Puxa a corrente e sobe mais.
aí, galera. Cansadão, olha a cara de quem tá cansado. Aí eu acho que eu peguei muita poeira no olho também. Passar na farmácia ali e comprar um colírio. A galera tá acabando de montar essa parada aí. O Ricardo Júnior já colocou o equipamento dele ali. Olha lá, ó. E vamos almoçar. Tá um sol daqueles. Aí quando for mais tarde a gente volta. Aí vocês vão ver como é que vai estar isso aqui. Beleza? A estrutura aí, ó. Casa 85, Ariquemes. Flashback hoje. Vocês vão conferir aqui tudo comigo. Aí, ó. Quem quiser o contato aí, ó, daqui de Ariquemes, ó. Eu acho que é esse. Som da porteira e sem iluminação, tá? Talismã, depois eu passo o contato dele, vou deixar o contato dele aqui. Talismã é o cara dos LED, da iluminação, do som e desses globos aqui. E aí, irmão, beleza? E aí, bom? Você que é o cara que monta aí as coisas aí? É, me dá aqui pra montar. É, tá certo. Bora! Talismã, vamos lá, daqui a pouco a gente volta aí. Beleza, vou estar aqui. Show de bola, a gente volta aí. Legal, né? Show. Monaca tem desse lado, cara. Bem legal. Deve ser os camarotes, ó. Legal, que fechou com uns galão de chuca. Aí. Patrocinador ali. Ó o busão. Pô, bem legal, cara. O Amazon, ele é maior do que esse aqui 3 vezes. E som, cara. aquilo ali é o seguinte, são 8 de cada lado. Aqui eu tô usando 4 de um lado e 4 do O outro. pessoal vai dançar naquele espaço na frente. É, mas depois vira bagunça, né? Tira as luzes. É. Show. Aqui eu tô usando um lado do som. Um lado é 8 caixas e 4 caixas. Então, eu fiz aqui, eu tenho um lado do som. Aí quando ela no Amazon, não, é 8 de cada lado e 4 caixas. Esse som aqui. E a janta hoje é assim, ó, uma frigideirinha. Ricardo Júnior provando aí, ó. Bom, e aí, Diego? Na frigideira hoje? Topzera, hoje é Ah, sopa porra. na frigideira. Na frigideira, mano. Provar, né? Tá legal, daqui a pouco eu digo. Tá legal não. Produção da Ismar Nascimento. Que é isso, hein? Olha só.